Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e, né, deixei um tempinho passar aqui, né, para ver se as coisas iriam estabilizar. O aço deu uma estabilizadinha, mas não o suficiente, né? Poderia ser melhor, mas é que é peças de construção 3, né? Enquanto não terminar de encher o buffer aqui das peças de construção 3, fica realmente complexo de. Tanto é que a 4 já tá cheio já o buffer. Eu já tenho aqui um armazenamento inteiro aqui de peças de construção 4. A fabricação de cobre tá retomando aqui, porque eu tive um probleminha com a areia, né? Que a areia daqui desse ponto, inclusive, já posso colocar eles para escavar aqui o restante que eu tinha mandado. Pera aí, vamos tirar esse restante de areia que tem aqui. Escava aqui em linha reta. Assim, pronto. Aí, boa. Bastante areia ainda aqui para ser retirada. E por falar em areia, eu tô aqui com as minhas mega escavadeiras prontas aqui. Já tô fabricando os caminhões grandes. Dá pra fabricar mais um pouco ainda, inclusive. Os de hidrogênio, é claro, né? Caminhão de transporte. Aqui, esse aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pode fazer tudo, não tem problema não. Então eu já tenho mega escavadeiras e caminhões para derrubar montanhas. Então a minha ideia seria. Eu acho que eu vou aproveitar essa areia que tá aqui e vou dar uma acumulada nela. Só que eu queria puxar isso aqui nessa altura, ó. Nessa altura aqui, não nessa altura que ficou aqui atrás, ó. Então vou construir aqui uma torre de controle. Na verdade, putz, e agora? É que eu queria já começar a fazer uma boa produção de água. Agora que eu tenho a dessalinização a vácuo. Vamos lá, deixa eu colocar aqui mais ou menos, porque eu não vou mexer por enquanto aqui nesse aqui, né? Por enquanto, tipo, tá ganhando, não se mexe. Vou construir esse cabra aqui. Certo? E quem é que vai trabalhar aqui? Minhas 10 mega escavadeira e os meus 9 caminhões aqui, ó. A hidrogênio. Que eles vão fazer? A princípio eles vão derrubar isso aqui. Vamos ver o que eu faço aqui. Eu vou deixar essa areia disponível pro lado de cá por enquanto. Eu não sei até. Esse aqui não vou puxar muito para lá, não. Provavelmente só vai até aqui mesmo, até essa esteira. Então, provavelmente as escavadeiras não estão conseguindo chegar aqui. Porque elas não passam aqui, ó. Nessa esteira que eu fiz aqui do ferro, ó. Vamos providenciar essa passagem aqui para elas. Vou remover. Daqui até aqui, certo? E botar uma ponte aqui. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Pronto. Só apagar. O nível mais baixo isso aqui não, né? Pior que ela ficou. É que sacanagem. Ele não copia a mesma que tava antes, mano. Entrega rápida. E entrega rápida. Pronto. Ok, as escavadeiras. 10 mega escavadeiras, isso aqui, mano. Vai deletar essa montanha. E aí, vamos começar limpando essa área aqui, ó. Vamos deixar essa parte aqui reta, porque a gente disponibiliza o material para lá. Aqui assim, ó. Aqui eles vão limpar isso aqui muito rápido. Aqui, ó. E aí, o local de trabalho vai ser aqui, de vocês, certo? Vamos colocar aqui planta de classificação. E aí, o que que eu vou separar nessa planta aqui? Tudo que vai sair daqui vai ser areia, pedra e terra, né? A princípio. E eu quero depois utilizar elas mesmo para fazer essa área aqui, ó. Vamos trabalhar, gente. Vocês estão na base do hidrogênio, mete bronca aí. Nem polui, vocês poluem. Vamos lá. Colocar a planta de classificação. Vamos trabalhar com umas duas aqui, ó. Uma, por enquanto uma. Vai tirar daqui areia. Vai tirar daqui terra. E vai tirar daqui rocha. Né? A princípio são esses aqui. Tá indo levar lá do outro lado. Ah, tá indo trazer pra esse aqui também. Só que esse aqui tá mais perto, né? Então o buffer da areia ficou sendo esse aqui. Não tem problema não. O lugar onde tá não vai influenciar muito não. Vamos para os armazenamentos grandes. Aí vamos trabalhar aqui com. Bom, vou fazer o seguinte, para não dar treta,
trabalhar assim, ó. Um, dois, três e quatro. Tá, eu não sei o que que vai ser o último aqui, mas se precisar, tá na mão. Não tem unit pra pagar. Legal. Inclusive, minha população deu uma quedinha por cólera. A água, tô falando da água, tô falando da água. Pior que eu tô cheio de água aqui, ó. O que aconteceu aqui com a água de tratamento? Só essa água tá vindo pra cá agora. É, que eu tirei daqui de trás, né? A parte aqui. Essa água aqui, ó. Vou fazer uma gambiarra aqui rapidão. Só até eu resolver isso aqui. Pronto. Tira a pausa. Caiu, caiu, caiu tudo. Eu não tenho medicamento aqui, não? Tá, tem 200 trabalhadores ainda disponíveis. Aí, pronto. Acredito que isso aqui resolve o meu problema. Aí, voltou a cair água lá. Certo, vamos voltar lá pra prancheta. Tá entupido aqui, é claro, né? Vamos liberar aqui. Esteira. A granel, você vem pra cá, você vem pra cá, oxi, você vem pra cá, e você vem pra cá, certo? Aí, já voltou até a eletricidade agora. Tava ruim, agora parece que piorou. Pronto. Certo? E aí o de areia eu vou colocar mais uns dois aqui, ó. Um. Dois. Até três. Precisa apagar, não. Isso aqui vai construindo na manhã. Já derrubaram tudo aqui, ó. Já foi. Nossa senhora, um caminhão só carrega esse bagulho aqui. Desesperador. É desesperador. Aí agora vocês vão trabalhar nessa altura aqui, ó. Eu quero que vocês nivelem essa área aqui, ó. Daqui pra lá, assim, beleza? Já limparam aí onde tinha que limpar. Agora o negócio de vocês é aqui, ó, dessa forma. O caminhão aqui já ficou preso. Onde é que ele tá tentando ir? Não, mano. Você tá saindo aí, rapaz. É, os novos caminhões estão chegando. Pronto, resolvido. Cuidado aí, mano, o que vocês estão fazendo aí? Vocês estão aprontando aí? Ah, tá, estão dando uma ajeitadinha ali no final pra depois descer. Eu vou tirar um desses daqui. Não, tem que ser caminhão tanque mesmo já, né? Cadê o caminhão responsável por abastecer as mega escavadeiras? Ah, tá aqui. Um só dele enche uma escavadeira inteira. É, eles estão tentando escavar aqui esse finalzinho aqui, ó. Vamos cancelar. Pra eles irem lá embaixo trabalhar junto com os demais. A gente vai trabalhar nessa altura aqui agora. Aí aqui. Pô, não chegou nada de areia ainda aqui. Ué, ele. Ué, tá despejando. O material misturado? Os caminhão basculante consegue fazer isso? Ah, eu não sabia não. Tá, não quero mais que despeje areia. Não sabia disso. Bom, também como é que eu ia saber, né? Acabou de entrar a mecânica no jogo, pô. Caminhão basculante, então, é capaz de despejar mesmo que tiver misturado a carga. Só os pequenos que não. Poxa, isso aqui dá um acelero desgraçado no jogo, né, mano? Olha a velocidade que eles vão fazer esse pedaço aqui. É, que você tá despejando aí em cima, mano. Ah, tá. Pegou na beiradinha aqui, ó. Vamos excluir aqui, ó. Pronto. Aí aqui, ó. Vamos dar uma separada já com os muros de contenção. Começar. Fazer uns murinhos de contenção aqui, ó. Ah, não dá pra colocar muro de. Eu não sei por quê, né? Não dá para colocar muro de contenção onde tem área de designação de escavação e de despejo. Não sei por que eles não tiram essa mecânica. Não faz nem sentido. Aí, vamos colocar aqui dessa forma. Por enquanto, até aqui. Né, os caminhões estão passando aqui pela essa lateralzinha aqui. O movimento tá bom aqui, né? O tráfego tá bom aqui. Tá, beleza. Agora que eles vão fazer esse muro de arrimo aqui. Depois que eles terminarem, a gente já alisa essa parte de trás. Mano, eu tô indignado que esses caminhões estão. Tá despejando. Despejou. Tem areia aqui na caçamba dele, ó.
Despejou. Mano, é muito rápido. Ih, despejou areia também. Oh, pera aí. Essa torre aqui tá permitido? Tá, entendi. É por isso que eles estão despejando areia. Tava permitido pela torre. Certo? Por que que eu tô focando nessa área aqui? Porque a gente precisa de duas coisas agora. Né? Duas coisas importantes aí. É aumentar a nossa produtividade de fertilizante, né? E para isso a gente vai precisar da tal da escória, né? E aumentar a nossa produção de água também. Eu queria muito que essa área aqui já tivesse aterrada, mas vai demorar um pouquinho. A minha ideia aqui é meter outro gerador, ou talvez já um gerador 2, porque aí com o 2 a gente já tem controle de... Deixa eu ver como é que tá a pesquisa aqui do 2. Onde que ela tá na fila do pão? Ela tá na 9. Tá, a gente pode ir colocando com o reator 1 e pode dar upgrade nele, não tem problema. Porque ele aceita o mesmo combustível e as saídas são iguais, se não me falha a memória. Aqui é o seguinte, ó. O que eu produzo de vapor é praticamente o que a Judite usa. E aí, se eu aumentar a produção de vapor, eu não tenho controle de temperatura no reator 1, só no reator 2 pra cima. Que tem o controle de temperatura. Esse aqui pega fogo, esse aqui derrete o núcleo. Então, o que a gente pode fazer... Tá faltando eletricidade até às vezes, ó. É colocar mais algumas turbinas e aumentar essa produtividade. Só que aí agora não tem... Dá pra colocar as turbinas aqui? Consigo colocar mais uma aqui, ó. Só que aqui já dá zica, né? Porque tá em cima aqui do negócio de... Pera aí. Só eu tirar esse cano aqui, acho que resolve já, hein? Tirar esse pedaço de cano aqui, ó. Aqui. E aqui, ó. Mais 3 turbinas. Vamos conectar de novo esse duto aqui, antes que eu esqueça, né? E pode apagar. E aí eu puxo esse vapor pra cá, certo? E devolvo esse vapor pra cá já. Já tá no esquema. Aqui. Aqui. E aqui. Vê se isso aqui vai funcionar aqui pra... Aí dessa forma agora eu consigo dar conta desse vapor do nível 3 aqui, ó. Enquanto isso, os caminhões vão trabalhando lá, né? Não tem controle de balanço aqui. Se tiver vapor, pode funcionar, não tem problema. O negócio aqui é só produzir o vapor de baixa pressão para poder fazer a produção da água aqui, ó. Que tá dando umas paradas por falta de vapor de baixa pressão. E aí, como eu aumentei agora aqui, ó, a produção de vapor, então a Judite tá consumindo o que ela consumia e esse excedente tá vindo para cá. Só é um pouco arriscado eu deixar exatamente dessa forma. Eu já tenho uma prioridade aqui, né? Que é pra Judite. Aí o restante vem pra cá. Porque quando a Judite não estiver trabalhando, vai sobrar vapor e ela vai aquecer de novo. E a gente precisa de mais uma verificação aqui de segurança. Bom, aqui é 48... Vamos lá. 48 vezes 6. 288. É exatamente o que ele produz. 6 turbinas, é isso mesmo. Então nem precisa. As 6 turbinas conseguem consumir toda a produção do reator e transformar em vapor. Aí esse vapor vem pra cá. E aí o problema são esses daqui, né? Porque agora eu não tenho o suficiente pra dar conta de todo esse vapor que eu tô produzindo. Eu teria que dobrar esses caras aqui. Ó, já encheu aqui, ó. Pera aí, vamos dar uma pausa aqui. Porque se esses caras aqui parar, o reator também top. Ou eu refaço esse aqui, né, dobro essa produção, que eu acho que seria o ideal, ou eu jogo esse vapor fora, o que não é o ideal. Copiar isso aqui, ó, daqui até aqui. Os caminhões conseguem passar ali atrás e eu só replico de novo, ó. Aí esse vapor encaixa aqui, certo? Dá pra apagar essa construção inteira? 21, dá. Vou soltar aqui na manha a velocidade. Aí a saída aqui é água, né? Esse aqui vem pra... Não consigo encaixar aqui junto com esse aqui? Aqui, ó. Esse vem pra cá, que é a saída de água. E a salmoura... Tinha um cano que tava passando... a quantidade de bombas aqui também.
Esse aqui liga daqui pra cá, ó. Pera aí, vamos remover esse cano aqui. E a gente aumenta a quantidade de bombas. Tem que jogar com o que tem na mão. Daqui pra cá. E aí só falta lidar com a saída da Salmoura, que é aqui no caso. Certo? Agora quando a Judite não estiver trabalhando, eu vou estar fazendo produção dobrada aqui de água. Mas ainda falta dobrar isso aqui e dobrar isso aqui. O duto só não dá, né? Aqui já dá 400 e pouco já. Tem que ser um duto separado. Então nem era pra ter plugado esses dois aqui, ó. Aqui a gente sabe que é só copiar e colar aqui. E plugar aqui. Certo? Enquanto eu vou trabalhando aqui, vai... Eles vão limpando aqui essa área, né? Olha lá, ó. Ih, rapaz, todo mundo parou. Ah, vocês estão de sacanagem. Vocês estão tentando ir pra onde, mano? É o quê? O que esse maluco tá fazendo aqui? Deixa eu recuperar esses dois caminhões aqui. Tão perdidaço, mano. Todos os caminhões sumiram daqui, ó. Aí, voltaram a trabalhar. E... aí, aqui eu preciso de mais 4 bombas. Acho que é aqui que vai rolar. 1, 2, 3, 4. Pronto, resolvido. Paga. Aí, essas 4 aqui... eu jogo pra cá. Não tem unit. E essas 4 aqui fica pra lá, certo? Aí esse duto aqui não existe. Esse aqui não existe. E a população caindo de novo. O que, que é dessa vez? Uma gripe grave. Aí agora azedou o pé do frango, né? Gripe grave... é... poxa. Vamos colocar uma esteirinha aqui, ó. Sem maldade. Daqui pra cá por enquanto. Mano, é uma mania de bagulho construir a esteira no nível mais baixo, né? Acho que um armazenamento é melhor, né? Apesar de eu já ter um aqui, não precisa não. Aqui e aqui, certo? Começou a morrer gente aí. Então, as horas. Libera essa construção. E libera essa construção aqui. Vou acelerar aqui pra voltar o unit. Menos 17 trabalhadores. A gripezinha grave machucou, hein? Machucou. Parou de faltar água, né? Espero, né? É, parou. Ah, mas o esgoto deu ruim aqui. O que aconteceu no esgoto? Putz. O excedente não era pra tá queimando disso aqui? Eu não tenho pra onde mandar esse gás aqui, ó. Era pra tá queimando, era pra liberar o queima dele de novo. Eu esqueci de soltar isso aqui. Vamos ter que esvaziar, não tem unit. Alguém tem que queimar isso aqui pra liberar de novo aqui, ó. Fiquei com menos 20 trabalhador. Ô, inferno. Pronto, acabou a gripe. Beleza. Voltando aí, falta gente agora pra trabalhar aqui na parte da água. Mas a água já voltou a subir de novo, é um bom sinal. E aí eles não têm onde despejar o que aqui, mano? O que, que vocês não conseguem despejar aqui? Entupiu a pedra aqui, ó. Isso aqui é pra manter vazio. Vou fazer mais um aqui. O de pedra e o de... e o de terra é pra manter vazio. E terra também é pra manter vazio. Olha lá, já estão esvaziando. E o de areia também, manter vazio, que aí ele espalha pros demais. Aí, pronto, voltaram a trabalhar. Traz meus trabalhadores de volta, compra a gente. Obrigado, pronto, resolvido. Tá, tá, isso aqui não existe, ó. Só vou pausar ele. Aí são 4 bombas pra cada um aqui, ó. Certo? E aí o que, que vai acontecer? Vai ter uma hora aqui que a água pode realmente travar de vez. Aí sim, a gente vai soltar esse vapor... fazer o seguinte aqui, ó. Quando eu for usar a dessalinização a vácuo, eu vou fazer um ABP já utilizando a capacidade máxima já. Então vamos pôr uma verificação de duto aqui, certo? Esse duto vai entrar aqui e aqui vai ter uma saída de emergência para se entupir, para não travar tudo lá e explodir o reator. Uma chaminé grande que despeja 600 dessa forma, certo? E aqui a gente deleta este pedaço. Constrói isso aqui. E espeta aqui. Prioridade de saída para cá. Excedente despeja vapor. Isso aí despeja 600 por mês. Então não tem como não aguentar o tranco.
Aí, beleza, ó. A água da dessalinização já voltou. Inclusive, eles estão vindo trazer água pra cá, né? Por que eles estão trazendo água pra cá se tá com o manter vazio? Onde eles já estão aqui, ó. É, e aí, esses daqui agora, o que, que eles estão tentando fazer? Estão tentando descarregar nos locais onde tem área disponível, mas eles não conseguem chegar. É, mas eles não precisavam descarregar lá, né? Vamos focar o descarregamento aqui, ó. Só despejam aqui. Pode ser? Areia, rocha e terra. Areia, rocha e terra. Pode vir despejar, gente. Caçamba desse bagulho, cabe 234. Putz, pior que eu acho que agora, eu acho que eu tenho que pausar e despausar eles. Eles ficam travados. Aí, destravou. É, aos poucos eles estão saindo daqui, ó. Putz, eu acho que esse bagulho aqui que não tá dando conta. Pera aí, se eles conseguem despejar... Eu preciso disso aqui? Deixa eu ver uma coisa aqui. Fazer o despejamento direto, vamos ver. Ele tá tentando despejar em áreas de despejo que tem disponível em volta. Que aceitam areia. É isso. E esse aqui eu vou ter que mudar ele pra poder alcançar ali, ó. Aqui assim. Não tá inacessível, tá acessível aqui. Aí, aos pouquinhos tá liberando aqui os caminhões, ó. Como é que ficou aqui o vapor? Deu bom? Deu bom usar só a água. Como é que já subiu? E aí eu consigo deixar aqui no nível 3, ó. O reator. No late game, o ideal é que você tenha um reator só pra produção de água, tá? No late game, basicamente é isso. No late, um reator só na dessalinização a vácuo, torando. Bom, aí vamos voltar aqui no suprimentos, mas só pra dar uma olhada aqui, ó. É, eu tô com um problema no plástico, aparentemente só no plástico. O aço foi resolvido. Vamos dar uma olhada na minha produção de plástico ali, o que tá rolando. Tá inacessível. Eles não conseguem chegar aqui pra pegar o plástico. Não. Não é plástico aqui, Marcelo. Plástico tá aqui, ó. Bom, aqui eles conseguem chegar. Só não tem plástico, entendi. Tá. Não tem etanol que tá sendo produzido agora. O milho. É, a produtividade de plástico tá muito baixa. O ideal é usar a nafta. A gente tem que sair da produção de plástico com isso aqui. E meter a nafta aqui, mano. Eu tenho a minha produção aqui, ó. Às vezes ela dá uma passada, mas eu tenho nafta aqui disponível. Com essa nafta aqui a gente consegue fazer plástico direto. Vamos ver aqui, ó. Qual que é a receita? É o mesmo lugar, né? Só que entra a nafta. Aqui, ó. É nafta, cloro, é a mesma coisa. Só que em vez do etanol é a nafta. Eu tinha feito uma adaptação numa Judite anterior, que era exatamente isso. Se eu ficar tirando muita nafta daqui, a minha produção de hidrogênio diminui, né? Eu tenho uma prioridade pra lá. E aí quando entupir o uso daqui, a gente usa aqui, ó. Então vamos fazer isso pra produzir plástico. É, aqui ninguém precisa chegar. Vamos lá. Eu tô escrevendo plástico aqui embaixo aqui. Como é que é o nome do negócio lá? Esqueci o nome do troço. É usina de... Aqui, ó. Planta de polimerização. É essa aqui. Vamos colocar ela... Eu tô com nafta sobrando. Produz bastante, né, mano? Acho que duas é o suficiente. Eu vou dar um espacinho mais... Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar um armazenamento aqui. Um armazenamento 4 aqui, ó. Na verdade, vamos trabalhar com 2, vai. 1, 2. Certo? Aí, desse armazenamento aqui... Vai vir direto das duas plantas que eu vou colocar aqui atrás. Aqui nenhum caminhão precisa chegar, então tá tudo certo. Vou dar uma ajeitada nisso aqui. Pode encostar aqui? Pode, não tem problema. Vou colocar aqui, ó. E aí daria pra pôr até mais um armazenamento, porque aí a nafta já vem lá de trás, encaixa nesses dois. Aqui, quanto ele solta de gás? 24. Um só dá, uma turbina só dá conta. Turbina. Uma chaminé. Aqui. Ô, filha da mãe, você não vai deixar? Pera aí que eu resolvo. Pronto, resolvido. Certo? Aí só fica faltando cloro, mas cloro eu tenho bastante. Então vamos só disponibilizar um armazenamento grande aqui atrás. Dá pra pôr mais um aqui, ó, pro plástico. Este vem pra cá. Este vem pra cá. E aí o excedente da nafta vai passar por aqui por cima. Bom, é aqui mesmo, né? Aqui... E aqui, certo? E aí o cloro vem por trás aqui, ó. Com todo respeito, né? Claro.
Agora não pode chegar desse jeito. Acho que aqui tá bom. Daqui pra cá e daqui pra cá. Easy. Paga que eu sou rico. Aqui teremos uma pedida de cloro. Manter cheio. Minha frota tá ocupada. Aqui, nafta por plástico. Essas esteiras aqui, 48, tá? Uma esteira 1. Resolve o problema. Pra gente transferir rapidamente o cloro pra cá. Esse armazenamento aqui tá cheio. Onde é que eu produzo o cloro mesmo? É aqui, ó. Aqui que ele vem no caso dessa dessalinização aqui, né? Sai muita água salgada lá, eu poderia produzir o cloro lá mesmo, hein? Vou fazer o seguinte, como esse cloro aqui tá sendo produzido aqui... E agora? Ele tá sendo usado aqui pra fabricar... Tá, vamos mandar pra lá. Paga. Pronto, deve ter ido pra lá já uma quirela. Ah, tá, não, pensei que era cloro ali. Aqui, ó, pronto. Aí, ó, transferidinha básica. Pronto, temos uma produçãozinha agora. Então, prioridade vai para a produção de hidrogênio, né? Aí a gente pode ir até além aqui, tá? A gente pode utilizar a unidade de craqueamento aqui, ó, para produzir mais nafta, caso sobre combustível, né? Temos essa opção aqui, ó. Em vez de queimar, a gente transforma esse combustível em nafta de novo. Mas, como aqui não tá sobrando combustível, dá pra deixar assim. Não tem problema, não. Agora vamos ver o que tá acontecendo aqui com as nossas frotas aqui, mano. Essa porcaria aqui desse caminhão tá tentando chegar nesse despejo aqui, ó. Esse despejo aqui, ele tá atrelado a essa torre. Só que eu não quero que despeje areia aqui. Vamos ver se eu cancelar e voltar. Mano, eles estão simplesmente ignorando. Eu vou limpar aqui as caçambas deles. Ah, entendi. Tem escória, pô. Tem escória. Pronto, encontramos qual que é o último produto que tá saindo daqui. Verdade, eu despejei um pouco de escória aqui, ó. Agora liberou todos os caminhões, né? Eu achando que era areia, terra, diabo, A4. E o reator no talo aqui, tá? Nível 3 aqui, ó. Ó, por que que eu tinha que colocar a menina aqui, ó? Pra despejar o excedente do vapor. Por causa disso. Né, eu posso até... Poderia usar a torre de resfriamento? Poderia, mas aí eu ia ter um rate menor de transferência. Né? Como assim, Marcelo? Porque esse cara aqui, a torre de arrefecimento, ela só consegue processar 96. Né? E ela ia me dar mais água e eu ia jogar essa água onde? Ia despejar? Então se for pra despejar a água, é melhor... Já despejar o vapor logo de uma vez nessa chaminé grande aqui que despeja 600 por mês. Não é burrice converter em água pra depois despejar nesse troço aqui, ó. Que só despeja 60 por mês. Agora foi, hein? Produção de plástico agora engatou. Os caminhões estão tentando vir pegar hidrogênio aqui atrás, mano. É isso? Que caminhão tá tentando? Ah, os grandes, eles não têm acesso. Eles estão tentando vir abastecer. Eles não conseguem chegar aqui. Então, essa área aqui tá nos planos da limpeza, não tá, não? Tá, ó, aqui atrás, ó. Olha lá, os tratores estão até vindo pra cá já. Fazer o seguinte, vamos fazer mais caminhões? Dá pra fazer mais 6. Pronto, aí minha frota fica completa. Por enquanto. E aí eles não conseguem chegar aqui, ó. Essa é a reclamação deles. Deixa eu disponibilizar aqui uma estação a hidrogênio. Acho que isso aqui resolve meu problema. A gente bota aqui 2 caminhãozinhos pra trabalhar aqui, certo? Aí agora eu ponho uma ponte aqui pra eles conseguirem passar aqui, né? Aqui é possível passar? Deixa eu ver. Ainda não. Mas vai ser em breve. Vamos ver se voltou minha produção de vidro agora que eu tenho bastante areia. Voltou a produção de vidro. Aí, ó, os buffers sendo cheios novamente. A água foi resolvida também. O buffer de água tá cheio. Aqui já tá queimando o excedente do gás. Tem cloro aqui, sem problema. Tem esgoto suficiente aqui para ser tratado. Eu consigo processar 320 de esgoto. Esse cara aqui produz 226 por enquanto. Deu bom. O unit voltou a subir. Eles já estão arrumando essa área aqui porque eu pretendo colocar mais gente, né? Aqui, ó. Já tem espaço já para botar mais uma casa aqui. Mas se eu colocar agora, eles não conseguem passar. Conseguiram alisar tudo aqui? Parece que sim, certo? E essa torre aqui que controla esses cabras aqui, ó. Já não tem mais o que fazer, eles vão trabalhar aqui, ó. Agora eles trabalham nesse pedaço aqui. Eles vão ter que dar a volta, né? Esses tratorzinhos aqui. E aí, aos poucos, agora a gente vai
melhorando as escavadeiras, né? Mas eu acho que dá para melhorar a de diesel para de hidrogênio? Do ferro tá tranquilo, né? Qual que seria mais interessante aqui da gente? A de carvão, né? Essas daqui, ó. Ah, dá. Beleza? Pronto, pronto. Aí, ó. Mais alguma? Beleza, todas estão encaminhadas já. Minha produtividade de mega veículos tá bem boa, viu? Não tá ruim, não. Ué, entrou na frente na fila? Que malandro. Tamanho da cratera que ficou no meio do mapa aqui. Manutenção aparentemente tá ok. E a pegada é aqui mesmo, ó. É alisar essa área aqui, ó. Deu bom. Agora engatou o negócio aqui, mas o problema aqui real é não consegue despejar, não tem espaço, né? Tô quase liberando para despejar areia aqui também, viu? A escavadeira ficou presa aqui, a maldita. Tem que recuperar ela. Acho que eu vou despejar a areia aqui também, viu? Tô nem aí. Pronto, aí, ó. Libera o povo para acelerar esse processo aqui. E a pesquisa atorando, né? Reciclagem já indo pro 2 ali. O aço também. Deu conta, o ferro não tá dando conta não, viu? Vou usar essas duas áreas aqui. E aí a gente precisa de mais uma fiada liberada para produzir mais ferro. 158 de população. As escavadeiras já estão trabalhando aqui, a gente põe elas na fila também, ó, para hidrogênio. Pronto, as quatro estão na fila já. Olha lá, quando eles vêm com a caçamba cheia, eles conseguem colocar aqui direto. Parece que só para despejar eles despejam misturado. Aqui, ó. Esse aqui vai despejar misturado, esse malandro aqui. É isso. A minha ideia de começar a vir pra esse lado aqui também é já começar a me preocupar com isso aqui, ó. Porque nessa montanha aqui tem ouro. A gente vai fazer uma passagemzinha por aqui, ó. E já chegar nesse ouro aqui rapidão. Deletar essa montanha aqui. Caramba, pena que vai demorar, né, mano? Que aí eu já meti o contrato aqui da escória por água ácida. Ó, aqui tá quase limpo já. Esse duto aqui eu vou ter que arrancar ele fora e meter uma ponte aqui. Tá me atrapalhando demais. Sou obrigado. Ih, rapaz, ficou tortinho, ó. Mano, por que que ele faz esses bagulho? Ele já tava em linha reta e aí ele fez a curva pra encaixar. Ah lá, de novo, ó. Diabos ele faz isso. Se não segurar o shift, ele não entende, não. Ainda fez escadinha aqui, ó. Maldito. Pronto, agora temos uma passagem aqui. Eles conseguem chegar até aqui, ó. Beleza? Quais avisos mais? Desceu para 21k, fazenda de trigo, tá? Beleza, fazenda de frango. E armazenamento 2, tá carvão abaixo, tá? Beleza. Mas eles já estão trabalhando. Ó, uma já deu o upgrade aqui já. É um belo morro de carvão aqui, né? A gente continuar afundando para lá, acho que é melhor. Aqui, ó. Já pega aqui, ó, na sequência, ó, e afunda para lá, ó. Cancela aqui. Cancela aqui. E cancela aqui embaixo também. Pronto. Bastante coisa aí pra vocês escavar agora. Ó, braba, ó, braba. Ó, o tamanho dela perto dos caminhões. Aí, ó. Vai fazendo um montinho de carvão aqui. Eles já vão resolvendo aqui o problema. Vários armazenamentos de areia disponíveis. Ok. Aí tem areia para todo mundo e quando não tiver onde pôr areia, pode despejar já que não tem problema não. Só qualquer caminhão parado aqui esperando. A escavadeira tô subindo no morro e eles não conseguem chegar aqui, eu acho. Esses daqui, ó. Eles não conseguem passar aqui ainda. Eu não vou tirar daqui as escavadeiras. Eu vou pegar os caminhão pequeno que tem. Vamos dar 10 caminhão pequeno para cá. Só para fazer esse trampo. Para limpar essa área aqui, ó. Olha lá, ó. Que os caminhões grandes não estão conseguindo entrar por aqui, ó. E tira essas pedras do caminho. Pronto, certo. Eles vão desbarrancar isso aqui. Eles já não passam mais aqui os caminhões, né? Já tá tudo certo. Beleza. Esse muro de arrimo, ele vai dar conta dessa altura aqui? Não sei, hein? Vou fazer o seguinte, ó. Puxa até aqui. E daqui a gente desce até o 2, né? Até o 2. Pronto. E aí aqui é tudo dois. Mais fácil, né? Mega escavadeira, pô. Me respeita. Pronto aí, ó. Os tratores tudo travado, todos. Eles abriram um buraco aqui e ficaram presos. Ah, tá. Não tem mais onde despejar. Pera aí, vamos mudar a área aqui. Agora a área de atuação de vocês é aqui, ó. E vamos fazer o seguinte, já que tá ruim assim, disponibiliza mais uma torre aqui. Pode pagar.
Essa torre aqui permite areia, terra, rocha, beleza? E aí pode editar para despejar aqui, ó, nesse pedaço aqui. E a gente permite uma rota. Bom, na verdade nem vai precisar porque eu já permiti aqui, né? É que eu não quero que despeje lá do outro lado, né, a areia. Por isso que eu tive que colocar a torre ali. Só pra permitir que despejasse aqui. Mano, olha o arregaço que essas mega escavadeiras fizeram aqui. Isso porque elas estão meio que travadas, né, nesse episódio aqui. Mas na hora que elas se libertarem aqui, vai ser. Olha que zona, mano. É isso, galera. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.